Agora mais um Caixa de Música, hoje é quinta-feira. Boa tarde pra você que nos assiste. Eu tenho uma convidada muito especial hoje, que trouxe também um convidado especial. Paula Chacon tá aqui com a gente. Olá. Seja bem-vinda, Paula. Obrigada. Prazer ter você aqui. Prazer é meu. Depois dessas datas adiadas, né? É, foi sufoco, né? Mas finalmente estamos aqui. Finalmente deu certo. Graças a Deus. Chegaram bem, vieram Chegamos do Rio. A Paula é carioca. Carioca. Não, eu sou grapiúna, nasci na Bahia. E arranjei um marido carioca, então agora eu falo chiando, né, a mistura. Ah, então ela é uma baiana que tá cariocando isso, o sotaque. Isso, exatamente. Bem-vinda, Paula. Obrigada. Alisson, prazer ter você aqui também com a gente, viu? Seja bem-vindo, mais uma vez. E você, para participar do Caixa de Música, liga pra gente, 0-12-21-27-30-10. Você está concorrendo hoje ao CD da Paula Chacon. Deixa eu mostrar aqui para você. Este é o CD. Você manda seu e-mail. Não esquece de no seu e-mail colocar o número do seu telefone. E no Twitter a gente vai sortear quatro, olha só, tem quatro. Então, cinco pessoas vão sair com o CD da Paula hoje, que foi produzido pelo Alisson também. Pelo Alisson Mello. Não é à toa que ele está aqui hoje. Ele é maravilhoso, uma bênção de Deus pra gente. Né? A gente conheceu em 2008. Ele foi lá num congresso nosso. E aí Deus direcionou as coisas e aí ele produziu o nosso CD, graças a Deus. Que bom. Que bom, né, Alisson? O Alisson tem produzido CD de muita gente, Nova Voz. Daqui a pouco eu vou arranjar o microfone pra você, aí eu falo alguma coisa com você, viu, Alisson? Por enquanto eu quis te deixar mudo no início desse programa. Paula, antes da gente começar a conversar, quero que você cante pra gente. Vamos cantar. Então nós vamos cantar Maranata. Porque eu sei que muita gente tá feliz da vida que você veio aqui hoje. É verdade. Pessoal no Twitter, eu vi que tava animado. Pessoal do Twitter animado. Mas eu sei animado. Que muita gente também, muita gente do Brasil afora não te conhece. Verdade. É uma oportunidade que Deus está dando pra gente hoje maravilhosa. Amém. Então vamos louvar. Vamos cantar Maranata, uma composição de Sérgio Sassi. Nas nuvens virá me buscar. Sim, virá com glória me levar ao som de trombetas por toda a terra e todo olho verá. É a certeza que nos leva a cantar. Pura sempre a pregar, que virá com glória me levar pra uma nova terra e um novo céu, até um novo nome me dará. É a certeza que nos leva a cantar.
enxugará dos olhos toda a lágrima, e a morte já não mais existirá. Já não haverá luto, nem pranto, nem mais dor. Eu sempre digo, nem contas para pagar, porque essas coisas serão passadas. Amém. Um dos capítulos mais bonitos de toda a Bíblia, exatamente, né? Lindo demais. Eu tô vendo aqui que tá cheio de música, de gente boa. Daqui a pouco eu quero falar dessa produção toda. Joia. Paula, você nasceu na Bahia? Cresceu na Bahia também? Cresci na Bahia. Eu só não tenho uma raiz, porque sou filha de pastor. Uhum. E pastor difícil, né? Uhum. A cada tempinho a gente tá mudando. Mas eu nasci em Itabuna, que é sul da Bahia, ali pertinho de Ilhéus. E daí meu pai foi... Onde sempre tiveram muitos congressos ali muitos, em Itabuna, muitos, né? Muitos, exatamente. Então, assim, quando eu fiz meus 14 anos... Foi inevitável, o internato. E aí fomos para o internato e passei lá 9 anos da minha vida. Aí fui para estudar no IAN, estudei no UNASP. Você começou a cantar mais no internato ou você já cantava desde... É. Já nas meu, igrejas? Meu primeiro presente assim, que meu pai me deu foi uma Bíblia junto com um playback. E aí eu comecei playback já a cantar. Playback era de quem? Geisa. Da Geisa. Geisa. Eu nem tenho mais notícias. Sei que ela tá no exterior, a Geisa, eu né? Eu acho que a Geisa tá no exterior. E se eu não me engano, ela não sei se ela tá ainda ativa no cantando. Eu não sei. E daí eu cantava as músicas da Geisa, Poderia Amor Ser Igual, né? Uh-huh. E fui crescendo assim, nos sermões do meu pai cantando. Até que quando eu fui para os internatos, já foi diferente. No IAN eu já cantei no grupo Louvor e Vida. Uhum. E no NASP, aí já no NASP eu cantei no Coral Jovem um tempo, cantei no Raiz Coral um tempo, 3 anos e pouquinho, quase 4. Você canta no Raiz Coral? Cantei no Raiz Coral. Então você morou aqui em São Paulo? Campus 1, fiz enfermagem lá. Olha. É. Aí Deus chamou a gente para o ministério. Estamos aí agora. Não sabia dessa, não, que coisa boa. Verdade. E essa. E como é que veio? O ministério, foi depois que você casou, porque eu tô vendo ali que o Davi, maridão, seu esposo, ele é pessoa forte nesse firme ministério. Forte, né? A Alisson sabe. Ele é um presente que Deus me deu mesmo. Porque quando a gente casou, eu não tinha intenção do CD. Mas ele falou, você precisa gravar um CD. Deus tá, não te deu esse tá aparecendo, parece que eu tô vendo aqui a Cintia Nascimento TV aqui esses dias. Uhum. E também a mesma coisa. Casou, aí jeito. O marido. Que coisa linda. E ele, você precisa gravar um CD. Eu acho que Deus não te deu esse dom à toa. E aí começamos a orar bastante. E aí agora, como fazer? Quem vai trazer? E aí quando foi em 2008, nós conhecemos o Alisson. E aí, depois de muita oração e jejum, Deus respondeu e... O CD tá aí, pra glória dele. O CD que se chama Única Esperança, aliás, um CD que vai, que tá combinando muito com essa semana, Grande Esperança, que tá todo dia aí, às 9 horas da noite, com o pastor Luiz Gonçalves, hoje tem também, diretamente lá de Belo Horizonte. O CD é Única Esperança, esse título, então... Sugestivo, é maravilhoso, né? Eu acho que é o que estamos precisando hoje em dia, de esperança em nossas vidas. Eu tô vendo aqui, não tem uma música com esse título, né? Não, não tem. Vocês... Foi proposital. Porque, na realidade, eu não queria ter uma música que fosse o tema do CD. Uhum. Mas que o CD em si só falasse dessa esperança. Então, a gente foi conduzido e todas as músicas falam sobre essa esperança. Que é Jesus. Canta mais uma. Vamos cantar. Qual que você canta? Vamos agora? Cantar Em Ti Esperarei, que é uma composição do Felipe Tonasso. Pai, preciso ouvir tua voz. Já não sei mais o que fazer. Por tantas vezes eu orei com fé, tentando te entender. Os teus caminhos são perfeitos. Promete.
nunca falha, eu sei. No teu cuidado quero confiar, mesmo que o mundo tente me vencer, por teu amor serei fiel. Senhor, em ti esperarei, em tuas promessas confiarei, eu seguirei. As promessas confiarei, eu seguirei com fé, conforme o teu querer. Em ti renovarei minhas forças, correrei e não me cansarei, como águia voarei. Caixa de música hoje com Paula Chacon, Alisson Melo no capricho no teclado, pra variar um pouco. Ele é o melhor, em nome de Jesus. Amém! Olha, liga pra gente, 0 operadora 12 21 27 3010, esse é o nosso telefone, se você quiser concorrer, CD Única Esperança, Paula Chacon, esse é o presente de hoje, ou se não, manda seu e-mail pra caixademusica@novotempo.org.br e coloca lá o número do seu telefone no Twitter, é só você retweetar o link que a gente tweetou, vai estar valendo 4 CDs, a gente vai presentear, a gente não, a Paula que tá presenteando todo, Paula e o Davi estão presenteando todo mundo hoje aqui no Caixa de Música. A gente vai para um intervalo bem rápido, daqui a pouco a gente está de volta. Voltamos com Caixa de Música, a gente está com a Paula Chacon, o Alisson Mello. Agora tá microfonado, Alisson. Tô microfonado? Tá. Atenção, podendo... um, dois, teste, som. O Alisson tá funcionando. Não tem sido um produtor exemplar, como deveria. Ficou calado. É, um abraço para Caroline Procopio, que fala assim, o programa com a Paula tá muito lindo, esperei muito tempo por esse dia. É verdade, ela é uma gracinha, um beijo para ela. A Geisa Severo, um beijo para ela também, o Michel Cruz. Um beijo pro Michel. A Thaís França, o Antônio Maia Laloro, eu acho que é isso. Ele fala, que alegria poder ouvir belas músicas da Paula. Um abraço, Antônio de Moju, Pará. Thaís França, acabei de falar, um beijo para ela também. Tem também quem está concorrendo hoje com a gente, a Elaine Santana fala, olá Glaucio, meu nome é Elaine, sou de Uruçuca, Bahia, Sul da Bahia, ó, pertinho de Itabuna, é terra natal da Paula Chacon. O programa está uma bênção hoje com a Paula, músicas inspiradas, Deus abençoe ela ricamente, gostaria de ganhar, vamos ver, você vai entrar na nossa caixinha, vamos ver se você ganha. O Ricardo Santana do Gama fala, nossa, a Paula Chacon é muito bom, ela canta muito bem, tô aqui tomando cevada, comendo pão integral e ouvindo Paula Chacon. Olha só, um rapaz assim, cevada e pão integral, é isso, né? Isso aqui é exemplo, né? Exemplo de Cristo. Um abraço para você. Cristão.
E para sua esposa Viviane, para sua amiga do Carmo, para sua amiga do Carmo. Ricardo, continue aí na sua cevada, bom apetite. É, Maria Cândida dos Santos Fonseca, que é de Vila Penha, no Rio de Janeiro, um beijo para você. Ela fala, muitas bênçãos para vocês e um beijão para Paulinha. Glaucio, estou sempre mandando os meus recadinhos, viu? Continue mandando. Maria Cândida, obrigado pela sua participação. E você que ainda não participou com a gente, manda seu e-mail. Manda também, ou liga para a gente, 0 operadora 221 27 3010. O nosso e-mail, você já sabe, caixa de música@novotempo.org.br. Esse é o presente de hoje, a única esperança, Paula Chacon. Falei certo, né? Única esperança. É porque são tantas esperanças que eu me confundo. Ou senão, no Twitter. É só retweetar o link. E o pessoal tá acompanhando, inclusive, aqui a gente via webcam. Os nossos bastidores. Estão meio ruinzinhos de ver aqui a gente, mas eles estão vendo. Importante é você participar com a gente, porque faz parte do programa a sua interação. Paula, então você e o Alisson se encontraram, né? E acabou sendo... Que, pelo que eu entendi, que você falou, uma resposta até por essa vontade do ministério. Foi muito engraçado, porque a gente levou expressão vocal para cantar em nossa igreja, uhum, no congresso. E quando a gente estava na cozinha, eles chegaram da igreja, foi fazer o lanche e tal. E a gente estava escutando um CD que a Novo Tempo tinha lançado na época, agora eu não lembro. E aí o meu esposo falou para ele. Uhum. Ele falou assim, poxa, que CD legal. E aí meu esposo falou assim, você não quer produzir o CD da Paula? Aí ele, com esse jeitinho dele, vamos lá. Ele quase não acreditou, mas aí o resultado. Vocês já se conheciam? Não, quer dizer... De vista, talvez, né? Do NASP, né? É, do NASP ali, região de São Paulo, que nós dois morávamos naquela região. Isso, é verdade. Amigos em comum, a gente, né? Todo mundo se encontrando. Mas ele não falava comigo, sabe? Então... Entendo. Acabou resultando nisso. Eu sei como é o Alisson, você conhece, né? É desse jeito. Mentira, gente, ele é muito legal. Ele é muito legal. Te elogiei hoje, que você tá tão bonita de ver. Obrigada, muito obrigada, Alisson. Como é que é, Alisson, quando alguém chega para fazer uma produção com você, no caso a Paula, né, que é uma cantora solo, como é que você começa as coisas? Conta pra gente. Ah, bom, acho que tudo começa... O diálogo é interessante para você sentir qual é que é da pessoa. Uhum. Porque cada cantor, ele gosta de ser visto de uma maneira, ele tem uma personalidade, uma imagem, e a gente tem que detectar... O gosto, né? como é que ele gosta de ser interpretado também. Então a gente vai conversando e vai entendendo um pouco mais daquilo que passa na cabeça da pessoa, as referências que ela tem, uhum, as coisas que ela gosta, as coisas que ela não gosta. E com isso a gente vai sintonizando as ideias até chegar numa ideia comum e aí parte para o trabalho de fato, né? E o repertório, Paulo, como é que vocês escolheram? Foi ótimo porque... Eu já tinha em mente alguns temas, mas aí o Alisson falou assim, eu tenho umas pessoas que fazem parceria comigo, que são maravilhosas. E ele só foi falando os nomes maravilhosos, né? Ah, eu vi. Tem Samuel Loya, Felipe Tonasso, Alisson Melo, Sérgio Saas. Tem um nome aqui que eu não conheço, mas eu vi que tem umas duas músicas aqui. Me ajudem a lembrar. Deve ser o Júlio Eloy. Isso, Júlio Eloy. Rapaz talentosíssimo. Também muito. Eu vi que... Né? Ele tem umas duas Deus, músicas, né? Que verdade, eu vi aqui dele. Ele compôs Libertador e Não Chores. O Júlio, que parte que ele é de São Paulo? Não sei. Ele é da Zona Sul, se eu não me engano. Perdoe-nos, Júlio. Caso estejamos deslocando você geograficamente. Mas eu acho que é Zona Sul. Eu acho. Inclusive, tem uma coisa interessante, engraçada até. Tem uma música nesse CD, que é a música Libertador, que é uma das coisas mais tremendas que eu já ouvi na minha vida, assim. Só que eu acho isso agora, porque quando eu recebi a demo, até acho que o Júlio não sabia disso. Júlio, agora uma você confissão vai saber. Aqui. Eu falei, não, essa música não vai dar certo. Calma aí, vamos explicar, pessoal. Demo, o que é demo? Certo, o compositor manda a música pra gente, às vezes no violão, às vezes a capela, às vezes batendo na perna. De todos os jeitos possíveis, isso, né? Às vezes ele tá na casa dele, grava num radinho, no celular e manda pra gente assim, uhum, mesmo. Que é a maneira mais perfeita de se receber uma, uhum, música. E aí a música veio, eu ouvi umas três vezes e eu falei, não, essa música não vai dar certo.
E aí a Paula insistiu, não. Por que você falou que não ia dar certo? Eu não sei, eu acho que eu talvez não tenha dado a devida atenção, ou não tenha, não sei. Não valorizou. Não, não vou dizer o motivo. Ele não entendeu. Eu acho que eu não entendi, o motivo eu não vou saber dizer. Mas eu falei, acho que essa música não vai dar certo, Paula. Foi. Mas vamos deixar ela aqui no stand-by, não vamos descartá-la. E a Paula, não, não, porque eu quero, porque a gente tem que fazer, essa música é boa. Persistir. Aí eu pensei e falei, peraí, se ela tá falando, acho que existe um fundo de razão nisso. Fiz a música, trabalhei nela. E hoje ela é uma das coisas mais espetaculares que eu já ouvi na minha vida. Assim. Ai, tô curiosa agora. É uma música tremenda. Deus seja louvado pela vida do Júlio. Verdade. E ele é um rapaz, assim, tremendamente inspirado por Deus. Eu acho bonito isso, porque, assim, tem horas que o produtor tem que pôr alguns limites, né, no cantor. Verdade. Mas tem horas que também ele tem que calmar lá, né? Tem que ter essa sensibilidade. Sim, foi isso, justamente isso que aconteceu. Eu pensei e falei, não, peraí, vamos rever. E esse rever trouxe para o CD uma das canções mais espetaculares. Eu tenho uma empatia, uma ligação tremenda com essa música. Eu já chorei muitas vezes ouvindo essa canção. Cê, Deus seja louvado. Você vai cantar essa música hoje? Vou cantar essa música hoje. Tá. E agora, qual que você vai cantar? Agora eu vou cantar a música que também é do Felipe Tonassi, Meu Salvador. Ela é uma música que mudou muito o meu ver sobre o sacrifício de Cristo na cruz, né? Realmente ele desceu dos céus sem necessidade de fazer isso e veio aqui para nos salvar. E é muito, muito legal porque você não conhece a pessoa, nunca viu a pessoa, mas ela consegue, na letra do que ela escreve, transformar o momento que você vai viver quando escutar aquilo em único, né? E foi o que aconteceu comigo quando eu vi essa música. E eu vou pedir licença para cantar em pé. Toda vontade. Na cruz que estava ali, o Cordeiro sem pecados me substituiu. E sobre si a culpa e o mal do mundo que o recusou, ele perdoou. Seu amor foi mais me comprou com sua vitória, ele
meu Salvador. Amém. Amém. Linda a música. Não, fica em pé, você vai cantar já a próxima. Senta, levanta, senta, levanta. Eu quero cantar Forças Posso Achar, que é uma música de um compositor muito especial, que é o Alisson Mello. Ah. Muito legal. Nós temos três músicas, duas músicas do Alisson no CD. Forças Posso Achar. Forças Posso Achar. Tá. É isso que dá ter tanta é música na dá, cabeça. Né? Compõe tanto. Essa é uma música para aqueles que se sentem sem forças para lutar, sentem que estão abandonados por Deus em algum momento, em algum pedacinho de sua vida. Que Deus possa falar com você agora através dessa música. Escute. Por muito tempo duvidei que existe um Salvador que me ama e conhece o meu viver. E sozinho tentei encontrar sentido pra viver, mas chorei ao ver que estava só. Muitas vezes pude escutar sua voz chamar, ofertando para minha direção um caminho de beleza e luz que posso eu trilhar sem temer, se apenas aceitar. Você está assistindo Paula Chacon hoje aqui no Caixa de Música. A gente tem mais programa, não chegou ao fim ainda. Daqui a pouco a gente volta. De volta com Caixa de Música e hoje tem Anjos da Esperança mais cedo, 8 horas da noite, porque 9 horas tem a Grande Esperança com Luiz Gonçalves. E falando em esperança, a gente está aqui ouvindo repertório da
Única esperança, você viu que eu fico aqui colando, né? Porque eu sempre dou errar, falo a última esperança, a esperança, a única esperança com Paula Chacon. Vamos ver quem ganhou hoje, ó, DDD 77. Isso aí é Nordeste, né? Nordeste, Nordeste, final do telefone 1017. Bahia não, né? Bahia é 71, né? Bahia 73, 75, acho que 77 pode ser em outro lugar. Nossa, esses músicos, eles começam... Esse pessoal que começa a receber ligação, de fazer agenda, fica decorando já. Os DDDs. Vamos fazer um concurso de DDDs aqui no Caixa de Música, viu? É, Paula, enquanto a gente liga para a próxima pessoa, sim, eu quero falar que a Paula Chacon, ela está se apresentando também. Como adquirir o CD, você deve estar curioso. Pode ser pelo site também? Pelo site, é só acessar o site, www.paulachacon.com.br, porque a gente está vendendo por lá. Tá. Acessem, adquiram. paulachacon.com.br. No Twitter você pode seguir lá, arroba Caixa de Música Já Segue, arroba P Chacon Oficial. E também você pode entrar em contato através do e-mail, contato@paulachacon.com.br. Mas os telefones, daqui a pouco eu vou falar o telefone também. Telefone, todos os contatos, Twitter, YouTube, tá tudo lá no site, paulachacon.com.br, é só acessar. Paula, canta, qual que você canta agora pra gente? Vou cantar Jesus é Melhor. Nesse mundo que a gente enfrenta tantas coisas ruins e ao mesmo tempo o inimigo tenta nos derrubar de várias formas, né? Trazendo coisas pra nossa vida que não vale muito a pena pro futuro. Então que você em casa reflita e cante comigo, porque eu tenho certeza que você sabe essa canção. E é uma declaração de amor pro nosso Deus. Jesus é melhor sim que ouro e bens. Jesus é melhor do que tudo que tens, melhor que riquezas e posições, melhor muito mais do que mais puro que a linda flor. Jesus é o sol da justiça e do amor. Jesus é a fonte que satisfaz caminho do bem, verdade. Pode ser um rei com poder nas mãos, mas do mal escravo sim. Mil vezes prefiro e servi-lo até o fim.
linda. Lindo. Essa é a música que fecha o seu CD, né? É. Esse, o teu CD tem playback junto? Tem playback, tem incluso. Playback alguns incluso. Playbacks que não estão no CD estão disponíveis para download lá no site. Lá no site, paulachacon.com.br. A gente vai saber quem ganhou o CD da Paula. Boa yes. noite, Josilene. Boa noite. Tudo bem com você? Tudo. Você fala de onde? Vamos ver se a gente acertou. Olha, eu falo bem do interior da Bahia. Não. É, no nordeste da Bahia, no centro-oeste, né? Jequié. E como que é o nome da cidade? Jequié. Ó, eu... Inhaúmas. Nossa. Inhaúmas. Inhaúma eu acho que... Essa. Eu não conhecia. Eu acho que eu entendi Inhaúma. É, Inhaúmas, diferente, Inhaúma. Né? Diferente, é. Olha, eu não Inhaúma. Sei se o Wesley pode aumentar o áudio da ligação, que eu não tô ouvindo direito. É, Josilene? Oi. Agora sim. É, você assiste Caixa de Música sempre? Com certeza. Com certeza. Essa baiana é das boas. E você assiste Caixa de Música como? Pela internet, Sky? Olha, nós aqui compramos uma parabólica. É exclusiva para assistir a Novo Tempo. Olha. Que maravilha. E você conhecia a Paula? Não, eu inclusive, viu, Glaucio, eu tenho, assim, eu ouvi a música Maranata e falei com a minha filha de 8 anos, gente, eu não sei quem canta essa música, eu gosto tanto dessa música. Olha, é só conterrânea. Quando falou aí o seguinte, ela falou no início, vou cantar a música Maranata. Eu falei, não acredito, será que é a minha música? Olha, não só é sua música, como você vai poder ouvir sua música em casa. Canta um pedacinho, canta um pedacinho pra gente da música. Maranata, ora vem, Senhor Jesus. É, amém. Sabe mesmo. Valeu, Josilene, que bom que você ganhou, a gente ficou feliz, né? Verdade. Um beijo pra você, que Deus te abençoe, tá bom? Logo, tá logo bom. Tá chegando... Um beijo pra você, Glaucio. Um beijo, querida. Obrigada pela sua participação. E quem ganhou no Twitter foi o Ivan, o Elivo, o Marcelo e a Fanny. A gente tá esperando o endereço de vocês, certinho, com o número, CEP, tudo bonitinho pra gente mandar o presente. Paula Chacon. Paula, foi muito bom ter você aqui. Foi maravilhoso estar aqui. Agradeço. Você tem saído pra se apresentar pelo Brasil? Você, pelo você Brasil. Você tava me falando que você deu uma paradinha esse ano, mas ano que vem vai retomar. Ano que vem é todo vapor, né? E eu espero que vocês liguem, que nos levem à sua igreja. Vai ser maravilhoso louvar com vocês aí em qualquer cantinho do país. Olha, eu vou dar o contato novamente. DDD 20... DDD 21... Né, tem a operadora, 2454-1513, 2454-1513, DDD21, porque é o Rio de Janeiro, não esquece. Tem também o e-mail contato@paulachacon.com.br, paulachacon.com.br, aliás, contato@paulachacon.com.br. Esqueceu de tudo, não entendeu nada, não vai lembrar, tá sem caneta agora, só lembra do nome dela, paulachacon.com.br. É, Paula... Você, o que, que você mais deseja através do seu ministério? Levar Jesus às pessoas. Assim, a esperança que eu tenho de Jesus na minha vida, eu quero levar para as pessoas. Porque o ministério não é só cantar. Uhum. O ministério é levar amor, é estar à disposição, é mostrar essas pessoas que são muitas, que andam em desespero porque não têm paz, e mostrar a elas o que, que é essa paz interior, que é Jesus. Então, eu me coloquei nas mãos do Senhor para ser instrumento, para que as pessoas, né, conheçam Jesus através da minha voz, através das músicas que eu interpreto. E, assim, acho que é isso. Isso. E você tem conhecido muitas, imagino, muitas histórias? Muitas histórias, muitas histórias. Teve uma última história que foi muito interessante, numa última turnê que a gente fez na Bahia, que foi de uma mãe que escutou a música do Júlio Eloy, que é a música Não Chores, e ela falou assim, Paula, a minha filha foi assassinada, porque ela engravidou de um rapaz que era marginal e ele não queria os filhos. Então, ele matou a minha filha depois que os nenéns nasceram. E ele matou os nenéns também. Meu Deus. E eu não tinha mais esperança na minha vida. Então, quando eu escutei Não Chores, eu acreditei que Deus ia mudar a minha história. E aí, quando ela escutou Libertador, que é como o Alisson fala, que é uma canção muito forte, ela falou assim, então, eu acredito que Deus vai poder me tirar dessa situação, porque se eu orar de forma sincera... Tudo isso que eu tenho de tristeza, de mágoa por ele vai passar. Eu agradeço a você por ter cantado essa música para mim. Então, isso compensa. Compensa porque você
sente assim, Senhor, é para isso que estou aqui. São histórias de pessoas que a gente nem imagina. É. Eu sei que quem nos assiste também tem histórias que eu não imagino, o Alisson não imagina, a Paula Chacon não imagina. Não sei como é que foi o seu dia hoje. É verdade. Né? É, espero de coração que através aqui da nossa descontração, do nosso papo, especialmente das músicas que foram inspiradas pelo Espírito Santo, elas tenham ajudado no seu dia, que seja para aliviar um pouco da sua carga, a gente já fica feliz. Verdade. E com um desejo sincero, Paula e Alisson, que vocês continuem trabalhando para Deus, né, fazendo música para Ele, louvor. Amém. A Ele, de todas as formas, né, direta e indiretamente. Deus trouxe Ele para mim e não largo mais, não. Nem eu, nem o Davi. É. E que Ele seja o grande inspirador da vida de vocês. Amém. E que abençoe a vida pessoal, vida profissional, vida espiritual, a saúde. Amém. Derrame bênçãos nas famílias de vocês. Amém, obrigada. Vocês sejam muito felizes e levem essa felicidade, essa paz, como você disse, para as outras pessoas, né? Amém. Que Amém. As pessoas enxergam, ainda que seja pelo sorriso, elas enxergam essa paz de Jesus. Coisas tão pequenas, né? São coisas pequenas. Tem pessoas, inclusive essa semana, alguém comentou no blog... Que o A Capela teve aqui e que brasileiro é muito bobo porque não entende nada e fica sorrindo, né? E das músicas. E eu fiquei pensando assim, poxa vida, eu acho que ele tá muito equivocado, porque eu recebo e-mails de pessoas que assistem Caixa de Música lá da África, vamos supor. Uhum. Não, eu recebi um e-mail da África do Sul, não fala inglês, assiste Caixa de Música, diz que não entende uma palavra, mas sente que Jesus está falando. Então, assim, se isso é possível, que tirar através, né, do nosso sorriso. Não tem como nós mensurarmos como Deus trabalha, a expressão de Deus, onde Ele chega. As notas musicais são essa coisa linda que Deus deu a oportunidade do homem poder desvendar, né? Então a gente fica... Uma coisa que entra sem pedir licença, fica, faz bem, que edifica. Bom, que bom tê-los você, no, tê-los você, tê-los você ter vocês no final dessa semana. Dessa semana de programas ao vivo. A gente espera no sábado, meio-dia, e segunda-feira de volta, 6:30 da tarde. Gente, não esqueça, Anjos da Esperança, hoje mais cedo, não é 9, é 8 horas da noite. Que música que vocês... Vou encerrar com Libertador. Ah, que lindo. Que Deus essa canção, vocês. Amém. Que essa canção realmente encontre um lugar no seu coração. Porque não importa a situação que você esteja na sua vida, o Senhor vai libertar você. Eu creio nisso. Se você crer e orar de forma sincera, Deus vai agir na sua vida agora. Eu creio nisso. Após terem ficado e machucado por açoites e um duro julgamento sem poder se defender, um cárcere sombrio e correntes esperavam a Paulo e Silas, servos do Senhor Jesus, que crendo no poder do Deus supremo inabalável, oravam e cantavam louvores ao Pai. E de repente algo sobrenatural aconteceu. O Senhor bradou e a terra tremeu. Coração sincero orando, Deus responde pessoalmente. Nada pode impedir, nada pode segurar o seu querer, o seu agir, seu mandar efetuar. És um Deus, um Pai libertador que não dá pra comparar, pois teu nome é Deus de amor. Envolto por correntes, preso em situações, Senhor, eu não
vejo saída ou solução pra minha dor, mas sei que em meio ao meu clamor